meus amores, agora na nossa segunda aula, nós vamos trabalhar lá com o nosso livro Desenhar, na página 13. Na página 12, é apresentado a figura, né, lá das bonecas japonesas, bonecas e bonecos pelo mundo. E hoje nós vamos dar continuidade a essa atividade. Vocês sabiam que existem muitos bonecos em todos os países? E aqui no Brasil, tem bonecos também? Vocês têm bonecos e bonecas aí na casa de vocês? Então, meus amores, o que que vocês vão fazer? Vocês vão estar desenhando nesse espaço aqui os bonecos. Vão escolher um boneco que vocês gostam, né? Pode ser de desenho animado, pode ser um boneco que vocês têm aí em casa. E vão desenhar nesse espaço aqui. E vão colocar o nome também embaixo. Não esqueçam de escrever o nome desse boneco. Então, vocês vão desenhar um boneco aqui. E vocês sabem com o que vocês vão desenhar? Com canetinha. Que legal. Vocês adoram, né? Desenhar com canetinhas. Então, vocês vão pegar as canetinhas coloridas de vocês e desenhar bonecos ou então bonecas que vocês conhecem. Tem vários, tem os que vocês assistem, né, que são os ídolos de vocês, né, tem também os que vocês brincam, né, se vocês têm, e se vocês também têm algum boneco aí de preferência, vocês podem estar mostrando pra tia, esse é o boneco que eu mais gosto e o nome dele é, pode estar falando, e as meninas também podem estar desenhando e mostrando pra tia, falando, essa é minha boneca, ela se chama assim. Então, vocês vão estar fazendo essa atividade aqui, certo? Beijo, meus amores, e até amanhã!